Fala galera, como é que vocês estão? Espero que vocês estejam muito bem. Hoje eu vou fazer um vídeo um pouquinho diferente aqui sobre os supostos vazamentos. O maior vazamento que já aconteceu da história de One Piece. Você que vive na intraweb aí com certeza deve ter recebido alguma mensagem com várias frases pra lá de curiosas. Se você não sabe do que eu estou falando, segura aí que você vai entender um pouquinho mais. Mas são supostos vazamentos que dizem que vazaram em 2009 e algumas coisas realmente vieram a acontecer na história. Eu vou analisar passo a passo aqui, vou tirar alguns campos desses supostos vazamentos, porque a galera obviamente colocou coisas a mais ali. Eu pesquisei a fundo para saber se isto era real e você vai descobrir agora nesse vídeo. Óbvio, aproveita para inscrever se você é novo aí no canal, Escritor Mangalático, deixa um like. Então vamos lá, esse suposto vazamento, ele veio à tona por conta da volta do filho de Kaido. Eu já vou chegar lá, vocês já vão entender. Ah, mas a galera começou a pegar tudo que tinha vazamento na internet e fazer um compiladão, perfeito? Então tem muita coisa que colocaram nessa lista que não faz parte desse suposto vazamento de 2009. Temos, por exemplo, um vazamento do ano passado, que tem algumas coisas bem interessantes, tá? Como, por exemplo, Uranus ser uma pedra que pode controlar o clima e Monkey D. Dragon possui ela. Elbaf não será representada como um arco, mas como um plano para que aconteça algo, ou seja, um mini arco. Os cidadãos do Reino Antigo vieram da Lua e estão ligados ao Povo do Céu. O Reino Antigo não era tão bonzinho assim e eles estavam arruinando os recursos do mundo de One Piece, e essa é a razão que eles foram apagados da existência. E olha, curioso, eu fiz uma teoria onde eu coloquei isso. Bom, mas vamos lá. Garp morrerá defendendo a vida de Smoker contra um dos três almirantes atuais. Enel retornará com um enorme exército atrás dele. Olha essa que legal. O segredo de Crocodile é que ele é de uma das três principais famílias nobres mais importantes do mundo. Ele se preocupa muito com a sua imagem pirata e não gostaria que ela fosse revelada. Apenas Shanks, Doflamingo, Ivankov e alguns superiores do governo sabem. Doflamingo não se importou. A mãe de Luffy não será mostrada. Se o plano de Oda permanecer como está agora, ela é um personagem casual e não é um D. Ace deveria ser o verdadeiro irmão de Luffy, não deveria ser filho de Gold Roger. Marineford não estava programado durante o arco de Arabasta, daí a razão pela qual Ace se parece muito com o verdadeiro irmão mais maduro de Luffy, como a gente pensou quando viu Ace pela primeira vez. A inflação dos seios de Nami e Robin foi devido à pressão editorial. Olha que curioso, pra quem queria saber por que aumentou aí, né, durante o time skip. Oda mantém uma escala de potência por consistência. Mihawk, Akainu, Kaido nos níveis mais altos. Shanks, Enel, Garp e três almirantes estão no mesmo nível. Algumas coisas são aleatórias no quesito poder. A Okiji perdeu muito poder após a sua luta contra Akainu. Luffy é menos poderoso que Zoro. Sanji está em pé de igualdade com Jinbe. Crocodile, Sabo e Lau estão em pé de igualdade na questão de poderes. Dragon não é um lutador. Barba Negra não conseguiria matar um almirante ou Shanks neste momento. Bom, isso aqui são spoilers, supostos spoilers vazados do ano passado. Foi postado há um ano atrás, tá? Foi isso que eu achei. Mas esse aqui não é a grande questão. Inclusive tem umas coisas aqui interessantes que eu acho que podem vir a acontecer. O ponto que eu queria chegar pra vocês é num spoiler que supostamente dizem que é de 2009. Eu fucei a fundo, fucei galera, pesquisa avançada do Google. Fui no 4chan, que dizem que veio de lá, não achei qualquer rastro. E no 4chan você consegue rastrear coisas até o ano de 2007. Mesmo posts apagados você consegue. Não achei nada. Mas falando dos spoilers que vazaram, que tá todo mundo eufórico, supostamente sendo de 2009, a data mais antiga que eu achei dessa notícia é de agosto de 2015. E ainda assim é curiosa os acertos que tem nesses spoilers. Começa dizendo o seguinte: a garota do capítulo 795 será a nova gracinha dos chapéus de palha. Eu fui olhar o capítulo 795 e temos ali uma face aparecendo e eu fiquei na dúvida se era a Wanda ou a Carrot. E eu fui no capítulo 804, onde temos a primeira aparição desses personagens, e realmente era Carrot lá no capítulo 795, porque a Wanda utiliza uma bandana
E no capítulo 795 a gente pode ver a franjinha ali da Carrot, que aparece também no 804. É um acerto isso. A gente está falando aqui de 5 anos atrás. A gente sabe que a Carrot embarcou mesmo numa viagem durante o Holy Cake com os chapéus de palha. Isso é muito curioso. Seguindo, a gente tem a seguinte aqui, ó. Sandy estava escondendo uma grande coisa dos chapéus de palha sobre o seu passado. Holy Cake só aconteceu em maio de 2016. Então, sim, é um acerto. O cara que colocou isso, ele acertou que o Sandy estava escondendo alguma coisa sobre o seu passado. Na sequência tem Big Mom sabe tudo sobre Sandy, que seria o terceiro ponto desse vazamento. É outro acerto. Não tinha como saber isso. Agora aqui as coisas entram na parte especulativas, porque começa a dizer muitos pontos sobre o arco de Wano. Esse suposto spoiler, que dizem ser de 2009, mas não tem nenhum rastro desse ano, surgiu no capítulo após o 795, que é quando temos a entrada épica do Kaido, ele tentando se matar, tá? E aqui as coisas ficam interessantes. Law vai perder o olho na guerra contra Kaido. A Oda disse e confirmou que teríamos um pirata com tapa-olho até o final da série. O Law sendo esse pirata nunca me passou pela cabeça. Eu achei que seria o Zoro, até porque ele tem um olho fechado. O Jinbe. O Law perder um olho na guerra contra Kaido. Guardem isso. Essa aqui eu não entendi muito bem. Vamos lá. Chopper morrerá pelas mãos do Kaido. Parece que assim, a cada uma coisa que faz sentido, uma não faz. O Chopper morrer nas mãos do Kaido, por quê? Pro Marco entrar na tripulação e continuar como médico? O Chopper tem que completar o sonho dele. É o sonho do Dr. Hilulu, que é uma das histórias mais bonitas de One Piece. Chopper morrer pelas mãos de Kaido, será que o Oda teria coragem de matar um chapéu de palha assim? Eu acho interessante mortes quando acontecem, quando são bem feitas. Tá? Se acontecer e o Oda fizer bem feito, interessante, legal, perfeito. Mas Pound não morreu, galera. Pound tá vivo. Vocês viram aí a vontade dos pés, né? Pound não morreu, Pell não morreu. Chopper morreria? Bom, seguindo. Olha essa aqui agora. Kaido é um homem... A gente tá falando de 2015. Kaido é um homem suicida porque perdeu seu filho. Ele também tem uma filha. E foi nesse ponto que trouxeram à tona esses supostos vazamentos. Acertaram que realmente ele tinha uma filha. E o motivo dele ser depressivo e tentar suicídio, e ter um hobby de tentar se matar, é porque ele perdeu seu filho. E quem é o filho do Kaido? Tá colocado embaixo aqui. Kaido é o pai do Zoro. Eu sempre pensar muito bem disso, galera. Faz sentido? Não sei, toda essa ligação com o Shimotsuki parece o Ryuma. Mas se o Ryuma tem ligações com o dragão, por que o Zoro não teria ligações? Lembra que eu falei que é uma acerta e outra parece que não faz tanto sentido. Ele tem uma filha, acertaram, 5 anos atrás, certeira. Na sequência, Kaido é o pai do Zoro. Ah, pra mim é uma coisa que não faz muito sentido acontecer. Não faz, mas pode acontecer. O Oda desenvolver e realmente contar que o Zoro se perdeu e foi parar em algum lugar. Pode acontecer isso, tá? Ao mesmo tempo, eu queria que o Zoro fosse um personagem que talvez não tivesse um passado tão explorado. É simplesmente um cara que treinou e ficou forte. Sendo filho de Kaido, acaba ficando muito naquela de... O teu pai é forte e você vai ser forte também. E convenhamos, né, galera? Eu não sei muito bem o que penso. O que vocês acham? Vocês acham que Kaido pode ser pai do Zoro? Bom, seguindo aqui o vazamento. Zoro matará seu pai. Depois que o Kaido matar Chopper. Luffy ajudará Zoro a matar o seu pai Kaido. Então assim, o Kaido vai matar o Chopper e o Zoro e o Luffy vão lutar contra o Kaido. E o Zoro vai matar o pai dele. Beleza. Seguindo temos, quando Luffy e Zoro derrotarem Kaido, eles serão capturados por Smoker e enviados para Impel Down. Sabo e os Chapéus de Palha o resgatarão. Ah, se isto acontecer, quer dizer que o Sabo não está em Impel Down. Não foi jogado em Impel Down. Convenhamos que se a gente tiver uma investida dos revolucionários para salvar o Sabo, não teríamos novamente com o Luffy indo em Impel Down. Uma terceira vez seria um tanto quanto estranho. Esse ponto eu não sei se daria... É óbvio que isso daqui pode ser realmente um vazamento.
É dito que isso aqui, talvez o Oda, ele fez um breve resumo das coisas que aconteceriam e foi um papel que foi roubado, esse papel. Óbvio que o Oda mudaria algumas coisas, né, com o passar do tempo. Talvez nem todos os pontos centrais da trama, mas Sabo, para mim o Sabo tá em Peodar, não tem como. O que aconteceu com o Sabo? Ele tem que estar em algum lugar. Morto, o Oda não mataria ele fora das páginas. Perfeito? Esse ponto aqui eu também não sei se seria possível. Bom, Clay se juntará à tripulação na sequência. Perfeito, isso aqui eu acho que pode acontecer até quando a gente pensa que Sabo está em Peodal, vai ter uma fuga novamente e o Bon Chan consiga fugir. Aí olha só, Sandy terá seu momento com Big Mom e Zoro com Kaido. Big Mom matará Jinbe e o Luffy junto com Sandy vai destruir a Big Mom. Barba Negra vai fazer uma grande guerra contra a Marinha e vai vencer. Ponto curioso. Eu acho interessante. Temos a movimentação do Barba Negra. Esse ponto aqui é bom guardar. Shanks vai dar um susto no Barba Negra. Barba Negra mata Shanks e se torna Rei dos Piratas. Mas por um tempo muito curto. Isso daqui é uma aposta de todo mundo. É uma aposta inclusive minha. Não quero que aconteça, que o Shanks morra. Mas... sim, eu acho que o Barba Negra pode se tornar Rei dos Piratas antes do Luffy. Pode acontecer isso sim. E ficar por um período muito pequenininho ali até o Luffy derrotar ele. Por fim se tornar o maior Rei Pirata de todos os tempos. Para fechar o último ponto. Na guerra final, Sandy estará morrendo e vai dizer ao Luffy para levar ele ao mar. Ele quer ver o All Blue. Então morrerá sorrindo. Será uma morte interessante, como diz Robbie. Mais um chapéu de palha morrendo. Essa morte do Sandy seria uma coisa bonita se for desse jeito. Leve ele pro mar que ele quer ver o All Blue. Mas, cara, eu não consigo ver os chapéus de palha morrendo. Eu não consigo ver o One Piece se tornando essa parte tão dramática e triste. A gente tem um vínculo muito forte, muito emocional com todos os membros da tripulação. E é por isso que eu não sei se o Oda mataria algum deles. Não sei. Se ele não mata personagens aleatórios, imagine o tanto de questão que vai levantar se um chapéu de palha vier a morrer. Tem muita coisa aqui, galera, interessante. Todas as outras imagens ou mensagens que vocês receberam, cuidado, galera, não acreditem em tudo. Muita gente aumentou e muito esses vazamentos. O que temos de vazamentos supostos de 2009, mas que datam mais antigo aqui de agosto de 2015... são isso. E temos uns acertos. Carrot no chapéu de palha. Sandy com um grande segredo. Big Mom sabendo tudo de Sandy. Kaido tendo uma filha. São os grandes acertos desses pontos. Todos os outros aqui são especulações e teorias. Podem ser spoilers, como podem ser apenas devaneios de uma mente que colocou coisas aleatórias e conseguiu acertar. Se for um vazamento mesmo, eu duvido que o Oda manteria todas as coisas no lugar. Ele já disse que com teorias ele mudaria o rumo da sua trama. Se simplesmente acertasse em teorias, imagine com vazamentos grandes. Mesmo assim, muito curioso. A parte de acertar a filha do Kaido, certeira. Agora, Kaido ser pai do Zoro, eu não sei muito bem o que pensar disso. Olha, galera, esses vazamentos estão circulando a rodo. Cuidado com essas informações, não acreditem em tudo aí que roda na internet. Como eu disse, as pessoas aumentam muito as coisas e às vezes tornam teorias em fatos, colocando coisas que já aconteceram na trama. Por exemplo, essa notícia que abre o seguinte, olha como é que o cara coloca a notícia. Essa teoria é 100% verdadeira. Eu me odiei quando li isto anos atrás, por causa que a mesma pessoa que vazou essas informações também vazou a morte de Ace e de Barba Branca. Então algumas pessoas tendem a aumentar muito. Mesmo assim, temos coisas que realmente aconteceram aqui nessas teorias. Eu queria compartilhar com vocês isso aqui, dar minha opinião sobre alguns pontos e perguntar o que vocês acham disso daqui. O primeiro vazamento que eu coloquei eu achei até interessante porque vai bem para a linha teórica. Aqui, essas partes de mortes de personagens, a Luffy se entregando, sendo preso, indo para Impel Down, parece mais chutes e também coisas que foram jogadas ao acaso. Eu acredito que nessas linhas possam ter sim infos vazadas,
Mas a pessoa que escreveu a matéria pode muito bem ter colocado algumas linhas a mais, algumas frases a mais. Fiquei confuso agora. Kaido, pai do Zoro? O que vocês acham? Deixa sua opinião aqui embaixo, quero saber o que você acha disso aí. Galera, espero que vocês tenham ficado confusos, gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa um like para me saber. Fiquem ligados até os próximos vídeos. Valeu por assistirem e fui.